então. Por favor. Por amor de Deus, responda! Isa, estou aqui. Isa, consegue ouvir-me? Lucan, sai agora. Helion, perdemos contato com o Percival e o Galahad. Preciso da resposta de um cavaleiro apto nas vizinhanças do Palácio de Cristal. Milady, pensas que ninguém sobreviveu ao desastre? Continuem à procura! Aqui! Acho que estou a ver alguém vivo! Sigam-me! Vamos, mademoiselle. Por aqui. Thank you.
Faço isto sozinho. Vocês os dois vão para o conselho. Gray. Está tudo bem. Chegarei a tempo da sucessão. Mes pensées sont avec vous, monsieur. Condolências. O Sr. Percival era um grande homem. O melhor de nós. Tomei a liberdade de guardar isto. Sei que não obedece ao protocolo. Grayson, não se culpe pelo que aconteceu. Deixe esta nuvem passar. Como não? Ele era o meu mentor. Meu irmão. Pois era. Mas preocupe-se com a futura cerimónia solene. O resto pode esperar. Há demasiadas questões em aberto, Alistair. Tenciono encontrar respostas. A morte do Mallory será vingada. Não seja vítima de pensamentos negros de vingança. A loucura espera-o aí. Venha. O conselho espera-nos. O Lord Hastings vem a caminho da United India House. Ele quer agradecer-lhe por lhe ter salvo a vida e a de todos naquela aeronave. A United India Company tem-lhe uma dívida de gratidão.